皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカイウチパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリダエオソアビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo. Pim! Panqueca de banana, aveia, chia, quinoa, mix, canela em pó e cacau 100%. Ingredientes: 3 ovos, 4 bananas, 1 xícara de aveia, 1 colher de cada de chia, quinoa mix, cacau 100% e canela em pó e azeite. Amasse as bananas no garfo e misture todos os ingredientes em uma frigideira. Aqueça com o azeite e despeje a massa a seu gosto. 2 minutinhos de cada lado, mais ou menos, e sirva com a cobertura de sua preferência. A minha cobertura é de cocada com ameixa. Ai, que delícia! Macio, cremoso, oishi! Itadakimasu!